que é muito importante. Vocês conhecem todo o procedimento de capacitação. Vocês foram convidados, chegaram até o sindicato, foram bem recebidos, espero. Se não foram, nos informem para que a gente possa corrigir, né, se por acaso tivermos alguma falta. E a partir daí, então, do recebimento na secretaria, passa-se então ao Conselho de Capacitação Profissional para fazer a análise da documentação e principalmente da conversa que vocês tiveram, não é isso? Esse procedimento, ele vem através da lei, né, 533. É assim que se procede. Claro que eu não digo, bom, mas já foi dito, né, que eu sou a presidente. Então, e aí cabe a presidente, então, mandar com que seja, mandar não, seria então executar realmente, né, porque todos nós temos o mesmo valor e peso, executar as determinações legais, que é a emissão do atestado de capacitação profissional ou então a carteira que é associada. Mas vocês sabem, né, eu até peço desculpas porque hoje está faltando uma bandeira aqui. Eu tentei trazer, mas não deu tempo, mas na próxima eu trago, né? Como todos nós aqui somos corintianos, né? Isso, né? Então, nós temos, está faltando realmente a bandeira nossa, né? Mas na ausência da bandeira nós cantamos o hino, né? Salve o Corinthians, né? Muito bem, nós já demos o nome. Muito bem, né? Mesmo porque, como eu falo, quando a minha condição é plena, é total, porque sou eu quem assino os atestados. Eu gosto da natureza humana, porque a natureza humana, ela compreende as coisas, mas ela deixa. É assim, é. Então, é muito importante, né, que a gente está sempre atento às nossas, aos nossos desejos e reivindicações. Né? Eu fico muito feliz, eu adoro o ser humano, entendeu? E dessa forma, então, eu vou colocar o único tema que nós vamos discutir em assembleia, que é se vocês querem ou não querem que a presidente assine os atestados de capacitação profissional. Certo? Tem que ter esse rigor, né, conforme a lei, para ficar tudo bem estabelecido. Tá certo? E antes de instalar a assembleia, eu pergunto se alguém aqui foi coagido, pressionado a votar por isso ou aquele, daquela forma. Teve isso? Não. Ótimo, né? Ninguém chegou assim ao pé do ouvido, né? Não é dando um pé do ouvido, mas ao dando, né, uma sugestão. Também não. Então eu então prossigo, né, instalo a nossa Assembleia Geral Extraordinária no dia de hoje, que é dia 30 de junho de 2011, para que nós possamos deliberar sobre o único tema, que é se vocês querem ou não querem que a presidente então assine os atestados de capacitação profissional. Todos estão no seu perfeito juízo? Sim. Sim. Ótimo. Então, eu vou colocar em votação. E quando a gente coloca em votação, não há nenhuma fala, um gesto, nada. Todo mundo se mantém, certo? Quem for favorável que a presidente assine os atestados de capacitação profissional, levante o braço. Pode baixar o braço. Por unanimidade. Como eu disse e reitero, o ser humano é maravilhoso. Entende, compreende as suas reais necessidades, não é? Então, aprovado, né, realmente. Agora eu vou pedir para que venham os nossos palestrantes e a documentação para que eu possa estar assinando conforme a deliberação da Assembleia, né? O que mais? Então, olha, gente, um outro convite que eu quero fazer é que vocês fiquem associados no sindicato, porque nós temos uma série de serviços, serviços jurídicos, médicos, odontológicos, nós temos também um local para enterrar as pessoas, isso é muito importante.
básica, o Paulo, que ele faz todo esse trabalho, o Paulo dá desde remédio, é, alimento, aí ele aposenta e depois enterra. O Paulo faz. Então eu chamo os nossos convidados. Então, por favor, a nossa amiga Denise Fonco e o Fernando. Eu vou ficar com pessoal, eu não vou fazer palestras, porque eu sou uma jornalista, eu sou uma pessoa de texto, eu escrevo. Eu não sou assim de TV, de rádio, então não tenho aquela eloquência para falar. Mas como a gente já viveu um bocadinho, a gente vai tendo aquela vivência da vida que faz com que a gente tenha uma... consiga entabular uma conversação, um papo com vocês. Então é isso que eu vim fazer aqui hoje. Conversar com vocês, passar assim pequenas coisas da minha experiência do ponto de vista ético. Eu presido a Comissão de Ética do Sindicato dos Jornalistas, que é uma comissão multidisciplinar. Lá, além dos jornalistas, fazem parte um padre, um pastor protestante, a OAB tem um representante lá também, tem quem que a gente tem mais? OAB, SADEG, então a gente tem assim, não é só jornalistas, tem também assim, e outras profissões, outras disciplinas. E por que isso, gente? Que é o que a gente debate, eu e o Luiz, a gente nas nossas conversas, inclusive em congressos aqui do Centro Aberto, nós sempre professamos todas as palavras assim, sobre isso. Na maioria das profissões, basta aquele seu código de ética deontológico que lida diretamente com a profissão, para que todos os problemas estejam ali equacionados, resolvidos, e a gente tenha uma condição de, se surgir algum problema, e você avaliar e dar uma desviação, uma destinação correta para aquele problema. Por exemplo, num consultório dentário, o médico está ali interagindo só com o seu cliente. Se ele cometeu um erro, extraiu, arrancou o dente errado, ele vai ter que ser, né, de alguma maneira. Mas então é fácil de determinar. Um médico que comete um erro médico, também é fácil de ser determinado por outros colegas deles, não, isso é um erro médico e ele comete. O engenheiro, o prédio, não, começa a ter vazamentos, às vezes até problemas estruturais mais sérios, e assim vai pela maioria das profissões. No caso dos jornalistas e no caso de vocês, artistas, isso não acontece. Quando a gente interage como profissional, a gente interage com um monte de pessoas. Às vezes o universo de 5, 6, se naquele dia do teatro pouca gente foram, só 6 ou 7, a plateia estava pequena, né? Como só os 6 ou 7 pessoas viram o que eu escrevi, a minha matéria, a minha reportagem, ou então, de repente, aquilo ali virou um artigo que repercutiu em todo o território nacional, no exterior, certo? E vocês, uma peça, um filme, alguma coisa que vocês fizeram, como ator, atriz, técnico, diretor, que bombou. E vocês, de um momento para outro, estão assim em toda a mídia, né? Aí, o que é que acontece? Se foi tudo muito bem, o bem foi bem para todo mundo. Mas se algo ali, através daquele texto que vocês encenaram,
que, principalmente quando não é um texto novo, não é uma dramaturgia já conhecida e consagrada, é um texto novo que está sendo encenado pela primeira vez, ou eu, no meu caso, estou abordando como jornalista pela primeira vez aquele tema, e aquilo começa a criar controvérsias, como tantos assuntos da imprensa que criam controvérsias. Cartas e mais cartas, uns a favor, outros contra, outros até levando as suas discordâncias para o tribunal. Então, é aí nesse momento que eu digo, não basta apenas um código deontológico para a gente, que diga isso pode, isso não pode fazer. Aí você tem que apelar realmente para a ética, na sua conceituação clássica. O ético é tomado, a gente vê assim, a ética em função da conduta humana. Se aquela conduta determina o bem ou o mal. Então, essa ética, como que começa com vocês mesmos e vai até o colega e se espalha pela classe e atinge, assim, um público bem mais amplo, que a gente tem que tomar como parâmetro aquele, o bem e o mal. Isso não quer dizer que a gente deva ser crítico. Por exemplo, eu escrevo sobre todos os assuntos. Como os atores, as atrizes, tem... O texto, ele não pode... dizer, claro que ele tem o direito de recusar. Não, eu... esse texto eu não quero. Tem gente que, por uma questão assim, até mesmo de princípios morais, se recusa assim, a interpretar determinados papéis. Eu soube assim, agora nessa novela que está no SBT, da O Amor e Revolução, e que eles tiveram algumas dificuldades para pegar dois atores para interpretar os militares que fazem a tortura. Então eles tiveram alguns problemas. Aí terminaram assim com um cara mais veterano que disse, não, ninguém vai me confundir com o torturador. Eles sabem e sabem separar muito bem. Porque vocês sabem que vocês encantam ou demonizam. Vocês sabem que depois que vocês começam assim a ficar famosos, vocês tanto podem receber beijos na rua, como podem receber alguns insultos. Então, a gente precisa fortalecer a nossa estrutura interna, sabe? Levando para frente aquilo que a gente aprendeu, dizendo, não, isso daqui é reflexão. As pessoas precisam, que não tem que eu vejo. Quanto mais aquele, o pai lá, o general, eu esqueci do nome do colega aí, interpreta aquele general terrível, mas para mim, em vez de mal, aquilo para mim está sendo um momento em que as pessoas podem refletir sobre esse período da nossa história. Então, é isso, era esse lembrete assim, que eu queria fazer para vocês, principalmente, gente. Levem, o código deontológico não atende a todas as nossas nossos desejos, as nossas buscas e indagações. Tomem como base a ética, os princípios éticos. Bem ou mal, para mim, para os que me cercam, para os meus colegas, para a sociedade como um todo. Fora, né, os nossos compromissos quando a gente sair daqui, que tem jura sobre o código de ética, de não prejudicar o companheiro, de usar sempre métodos lícitos, de ser fiel às conquistas da sua classe, de seus profissionais, de guardar uma linha de carinho, de aproximação com o seu órgão de classe, ou seja, o seu sindicato, as associações. E eu acho que a ética
nunca fez mal para ninguém, muito pelo contrário. Às vezes a gente pode até se sentir, pô, eu fui trouxa, não foi trouxa não. Vai, vocês vão ver que determinado tempo depois, aquilo que aparentemente criou um problema para a gente, olha, é aquilo que vai fazer a gente bombar lá na frente. Então, olha, eu parabenizo vocês, que é para dar tempo do meu colega, o Fernando Jorge, falar. Parabenizo vocês, de coração quero desejar assim para vocês um grande futuro. Desejo para vocês aquilo que realmente vocês lutaram para conquistar e que vocês sejam bonitos, sejam bons no que vocês façam. E o resto está resolvido. E parabéns para vocês. Fernando Jorge, gente, ele é escritor, tem, acho que mais de 14 livros publicados, o mais recente agora é Se Não Fosse o Brasil, Jamais Barack Obama Teria Nascido, que é um livro, inclusive, que causou muita controvérsia, e que vem passar um pouco, ele também é autor teatral, e que vem passar um pouco da experiência, da relação do autor com alguém que vive esse personagem que o autor criou, tá? Aproveitem. A minha querida amiga e colega Denise discorreu muito bem sobre a ética. Mas vocês que são jovens e vão atuar na vida artística, já eu quero afirmar uma coisa. O que é fundamental na carreira de um artista é a liberdade. Como disse a Madame Roland, que foi uma das grandes figuras da Revolução Francesa, autora daquela famosa frase, liberdade, quantos crimes se cometem em teu nome? E ela foi decapitada, guilhotinada. É autora também de uma outra frase que eu gosto de citar. A liberdade é o ar respirável da alma humana. O artista sem liberdade não pode fazer nada. Qual é o grande artista que gerou a Alemanha nazista do paranoico Adolf Hitler? Nenhum. Qual é o grande artista que vivia, que alcançou sucesso no regime fascista de Benito Mussolini? Nenhum, nenhum. E eu quero aqui relatar uma experiência pessoal, algo que aconteceu comigo, para mostrar como o valor da liberdade é imprescindível para o ator se comunicar com o seu público, para ele interpretar o papel de uma peça. Eu, na época do golpe de 64, eu chamo de golpe, e não de movimento, porque realmente foi um golpe, eu auxiliei um colega meu, que aliás era também teatrólogo, jornalista, associados do Assis Chateaubriand, a escrever um livro, um romance, para a Adelaide Carraro. Eu praticamente refundi toda a obra que ele escreveu para Adelaide, intitulada Falência das Elites. Esse livro mostra o preconceito de raça no Brasil, que sempre existiu. Naquela época também era bem forte. É a história de um médico negro que vem para São Paulo e é hostilizado pela alta sociedade dessa megalópole. O livro alcançou grande sucesso. Foram vendidos mais de 100 mil. Mas o meu colega, teatrólogo, que escreveu esta obra, colocou como personagem do livro
do romance, pessoas da alta sociedade do Rio de Janeiro, São Paulo e de Brasília. Resultado: o livro foi apreendido como obra subversiva. E como eu havia assinado a orelha do livro, fui imediatamente processado. Até disse para minha esposa: vai ser o diabo agora. Os milicos aí vão me processar por causa desse romance. Eu fiz a revisão, modifiquei, vai ser o diabo. Se eu desaparecer, você, por favor, tome providências imediatas. Avise a minha família, contrate um advogado. E eu tive que depor perante um coronel do exército, com o peito todo fardado, no pátio do colégio, no 8º andar do edifício, perto do Joaquim Sloveno. Coronel, estou contando esse fato para que vocês vejam que é a falta de liberdade. Sem essa liberdade não existe arte. Não pode existir. Então vocês defendam sempre a liberdade. Sempre. Recusem-se a apoiar atos de arbítrio. Seja de qualquer natureza, seja este de qualquer natureza. O coronel, com o peito todo fardado, abriu o livro Falência das Elites e soltou essas palavras: eu me admiro muito. O senhor, que é um escritor sério, consagrado, autor de uma famosa obra sobre o Aleijadinho, que ganhou o prêmio Jabuti, conferido pela Câmara Brasileira do Livro, e é verdade, o senhor está apoiando uma obra subversiva, uma obra diabólica. O senhor está fazendo o jogo dos marxistas-leninistas. Fiquei espantado. Né? Aliás, antes de eu depor, o editor do livro, Eli Bear, perguntou para mim, porque na sala havia um aparato militar, um soldado, metralhadora na porta, vários soldados bem armados, e perguntou: poxa, nós vamos ser fuzilados? Eu espero que não. Qual é seu advogado? Eu próprio vou me defender. É porque lá na Bulgária, ele era judeu búlgaro, coitado. Casos assim, a morte é rápida. Aí eu disse assim para o coronel: senhor coronel, o senhor está enganado. Eu não sou subversivo, a obra não é subversiva. Não, esta é uma obra subversiva. Porque quer provar que existe preconceito e raça no Brasil. O senhor sabe muito bem que nós somos a maior democracia racial que existe no planeta Terra. O seu colega, o escritor Gilberto Freire, autor dessa famosa obra Casa Grande Senzala, provou isso. Aí, senhor coronel, o senhor me desculpe, mas eu não concordo com isso. Como assim? Não concordo. E aqui existe preconceito racial, infelizmente. Não existe! Deu um burro assim e a xícara de café pulou. Demorou um pouco a minha calça. Senhor coronel, não existe esse preconceito. Não existe! Então, senhor prova! Aí a minha mão começou a suar. Procurei controlar o meu nervosismo e honrar as minhas calças e aquilo que eu tenho no meio das pernas. Assim, eu vou agir como homem aqui. Eu vou me acovardar, não. Esse fulano é um louco, um fanático. O fanatismo é o irmão gêmeo da loucura. Mas eu vou me defender. Ah, vou me defender. Ah, e o promotor do exército chamava-se Dragomirov. Nossa! Dragomirov. Ele só fazia sedana. E o escrivão batendo a máquina. Aí ele disse assim: coronel, senhor coronel, esse preconceito existe. E o senhor prove! Meu novo muro, o senhor permite que eu me concentre um pouco para levar de uma prova? O senhor permite? Autorizo o senhor a pensar. Eu tenho
rapaz de uma vez, dá um pulo aí da cadeira. Prendo esse subversivo, esse terrorista, esse comunista, qualquer coisa. Aí a memória me ajudou. Napoleão dizia que a cabeça sem memória é como uma fortaleza sem guarnição. E Machado de Assis é autor dessa frase que eu gosto muito de citar. A memória é a rua da traição cheia de becos escuros. Isso significa que não podemos confiar muito nela. Mas a memória, naquele momento, me ajudou, acudiu-me. Aí, com um ar muito humilde, diante daquela fera, eu botei isso até no programa do Jô Soares. Senhor Coronel, eu não tenho as provas aqui, mas se o senhor puder, o senhor mandaria pegar, buscar essas provas. Se o senhor puder mandar buscar essas provas. Eu posso. Onde é que estão as provas? Eu queria que o senhor mandasse aquele soldado ali, que está com o metralhador aí na porta, buscar nas redações dos principais jornais de São Paulo, da Folha de São Paulo, na Brand Limeira, do Diário da Noite, Diário de São Paulo, na Rua 7 de Abril, da Última Hora, no Vale do Anhembaú, Jornal Gazeta, na Avenida Casper Líbero, as edições desses periódicos de quarta-feira passada. Não precisa ser esse soldado, não. Meu ajudante de ordens. Tocou uma campainha, apareceu um cheio de machinho. O senhor explique para ele o que o senhor deseja. Eu repeti. Fez que a saiu. A sessão ficou suspensa. Mandaram servir um café horroroso que parecia uma água suja com a qual lavaram um tapete sujo. Eu engoli uma impugnância aqui um pouco. Depois de quase 2 horas, voltou o oficial, o ajudante de ordens. Fez uma continência e colocou na mesa uma maçaroca assim, bem grossa. Agora, o senhor prove que existe preconceito de raça no Brasil. Eu estava até com medo, aí, meu Deus do céu. Se minha memória falhou, aí estarei frito. E usei uma outra palavra, começa por F. Aí, procurando disfarçar o meu nervosismo, com as mãos suando, abri o primeiro jornal, era o Diário da Noite, procurando mostrar que estava sereno, senhor dos meus nervos, encontrei o que eu queria. Dobrei a página e disse para o coronel: coronel, agora vou provar ao senhor como existe realmente preconceito de raça no Brasil. Eu falei com o modo firme. Dragamirov arregalou os olhos. Ele só fazia o que era. Veja, coronel, a manchete do jornal. Casal de advogados não pode ser hospedado no hotel Esplanada. Não pode ser hospedado no hotel Esplanada. Aí eu vi. Casal de advogados, doutor Fulano de Tal e doutora Fulano de Tal, ambos oriundos do Rio de Janeiro, tentaram se hospedar no hotel Esplanada desta capital e foram impedidos pelo gerente do estabelecimento de se registrar no hotel, devido à cor de suas peles, por serem pretos. Aí, olha a prova. Ele, os olhos dele pareciam que iam soltar das ordens. Aproveitei o espanto dele, peguei exemplares de outros jornais e mostrei o mesmo fato de outra forma, com outras notícias. Ele procurou se recompor. Você vai, isso é um fato isolado. Isso é um fato isolado. Ainda vou pegar o senhor. Vou pegar o senhor. Eu me sentia como o personagem daquele desenho animado, Tom e Jerry. Vou pegar o senhor. O senhor não vai escapar. Isso é um fato isolado. O senhor me cite. Dê outro exemplo. Dê outra prova que existe. De que não existe preconceito de raça no Brasil. Que existe preconceito de raça no Brasil. Me dê outra prova. Senhor Coronel, essa prova é suficiente.
É muito eloquente, basta. Não, mas não existe. Isso aqui é um fato isolado. É a minha opinião, é a minha opinião. Eu quero que o senhor cite outros exemplos de que existe raça no Brasil. Senhor coronel, o senhor permite que eu me concentre um pouco? Autorizo o senhor a pensar. Autorizado a pensar. Autorizado a pensar. Que beleza. Achei uma coisa maravilhosa. Fui autorizado a pensar. Coisa linda. Fiquei emocionado, autorizado a pensar. Eu me concentrei. Meu Deus do céu, eu vou me livrar desse fanático. Aí eu disse assim, senhor coronel, eu não tenho as provas aqui. Eu repito, essa prova aí é suficiente, mas eu posso citar para o senhor uns dois ou três exemplos de que existe preconceito e raça no Brasil? Autorizo o senhor a citar. Senhor coronel, eu sou um leitor assíduo das colunas sociais da Alif Kostax, na Última Hora, aqui de São Paulo, da coluna social do Ibrahim Suede, jornal Globo, da coluna social do Tavares Miranda, na Folha de São Paulo. Senhor coronel, eu nunca vi nenhum desses colunistas sociais, dos quais, aliás, sou amigo, excetuando o Ibrahim Suede, eu detesto. Causa repulsa. Nunca nenhum desses colunistas sociais publicou a fotografia de um granfino preto que pertence à alta sociedade do Rio de Janeiro, de São Paulo e de Brasília. É uma prova, senhor coronel, de que existe preconceito racial no Brasil. O Dragamiró. O escrivão arregalou os olhos. E, senhor coronel, ele está de cabeça baixa assim, eu também não conheço nenhum membro da nossa gloriosa marinha de guerra, de Tamandaré, de Barroso, almirante, que seja preto. Não conheço. Aí, levantei a cabeça, estava soltando essas palavras de cabeça baixa. Quando olhei para a cara do coronel, eu ia dizer, senhor coronel, o senhor me desculpe, também não conheço nenhum general do nosso glorioso exército de Caxias, de Osório, seja preto retinto. Naquela época não havia mesmo. Mas quando eu vim para a cara dele, fiquei apavorado. Estava com cara de Jaco Estripador. Aí ele disse assim, eu vou pegar o senhor. Olha aqui. Vou ler para o senhor esse trecho do livro. Escreve. E lê o trecho lá, que descreveu um personagem masculino do livro. O senhor sabe quem é esse aqui? É um personagem do romance. É fulano de tal da alta sociedade de São Paulo. É aqui, ó. E é apresentado aqui como canalha, estuprador. Senhor coronel, o senhor permite... Qual é o nome? Luiz. Luiz, essa pessoa da alta sociedade. Senhor, eu posso examinar o texto? Perfeitamente. O senhor, desculpe, está vendo um equívoco aí. Porque esse personagem aqui não tem o nome de Luiz. Se chama Joaquim. Não pode ser esse. Não, é ele, mas não pode. Esse aqui é essa pessoa aqui. Eu vou dizer que é um filantropo, uma pessoa de bem, de caráter, da alta sociedade. Esse aqui é um canalha. Esse é um grande canalha. Não pode ser. Repete. Aí. Tem outro trecho, escrevendo uma personagem feminina. O senhor sabe quem é essa pessoa? Personagem de romance. É fulano de tal, da alta sociedade aqui em São Paulo. Olha como ela é apresentada, ó. Lésbica, prostituta, vigarista. Olha aqui, senhor coronel, posso examinar novamente? Senhor coronel, o senhor discorda, o senhor desculpe. O senhor disse que é Luísa, não. Ela aqui se chama Antônia. Além disso, essa pessoa aqui, o senhor se referiu, da sociedade, eu me dizia que é uma pessoa de caráter, excelente
mãe de família. Não pode ser. Isso aqui é uma prostituta no gelo, asquerosa até. Senhor coronel, eu posso dizer uma coisa com minha autoridade de crítico literário? Eu sou crítico literário. Perfeitamente, autorizo o senhor a dizer. Senhor coronel, isso aqui é um romance. É uma obra de ficção. Então, quero salientar ao senhor o seguinte. Nenhum romancista ou ficcionista é responsável pelos atos dos seus personagens. Como assim? Eu vou explicar, senhor coronel. Por exemplo, se um grande escritor, Dostoiévski, Tolstói, Balzac, num dos seus romances criou um personagem que é um tarado, que é um criminoso, um estuprador, significa que o autor também seja criminoso ou estuprador. É uma obra de imaginação, de ficção. E se o senhor quiser condenar os livros devido a este fato, que os personagens não têm caráter, são canalhas, assassinos, monstros sob vários aspectos, o senhor vai ter que mandar aprender nas livrarias de todo o Brasil os livros de Dostoiévski, de Tchekhov, de Turgenev, de Émile Zola, de Marcel Proust. Aí o escrivão parou de bater a máquina. O coronel compôs e disse: prossiga, prossiga. Senhor coronel, esses nomes aí. Aí o coronel, por favor, o senhor repita esse nome perfeitamente. Marcel Proust, Émile Zola, Dostoiévski, Gogol, comecei a citar o nome, Turgenev, papapá. O senhor podia soletrar para ele? Pois não. Dostoiévski, D-O-S-T-O, foi assim. Então, pode ver, o Dragamirov só fazia assim. Bem, eu contei isso para mostrar o que é a falta de liberdade num regime. Em qualquer regime, assim, que adote o aspecto de democracia ou não. 15 dias depois, o editor do livro Palestra dos Elites estava na livraria Freitas Bastos, da Rua 15 de Novembro, ele me contou isso, quando o promotor do exército, o Draganirov, aproximou-se dele, isso foi na parte da manhã, ele... O Elibiar, judeu búlgaro, coitado, ficou apavorado. Ih, você é preso agora. Disse, calma, calma. Disse o Dragão. Eu não vou. Fique tranquilo, não vai acontecer nada com o senhor. Só quero dizer uma coisa para o senhor. O senhor sabe que o senhor está solto? Não houve mais nada assim de complicado? Por causa do depoimento daquele escritor louco. Se não fosse o depoimento daquele escritor louco, o senhor não estaria solto, não. Então eu quero salientar o seguinte, que o processo de criação artística só pode ser virtual realmente e haver a empatia, a simbiose entre o autor e o intérprete, se houver a liberdade. A liberdade é condição sine qua non. É verdade que quando um teatrólogo estabelece profunda amizade com o autor, ele, ao desempenhar um papel numa peça escrita pelo autor, pode se sair muito bem. Escrever essa peça de teatro foi traduzida em vários idiomas, Deus lhe pague, que se transformou até em filme. Essa aqui é a 8ª edição. Então, um ator não precisa, não pode ter apenas a técnica. A técnica é necessária. A grande atriz francesa Sarah Bernhardt, no seu livro sobre a arte teatral, ela frisou que o ator ou a atriz precisa ter uma excelente dicção, postura, mas, sobretudo, e ela soltou essa observação antes do Stanislavski, sobretudo, precisa ter alma, muita alma, muito sentimento, como o pianista. Se o pianista não tiver alma, ele se transforma apenas num virtuoso ali, mais nada. O poeta é a mesma coisa. A Margarida Lopes de Almeida foi uma grande declamadora dos teatros brasileiros. Naquela época, as declamadoras se apresentavam nos teatros. Ela declamava com tanta alma
que emocionava profundamente as plateias. E eu a conheci, já no fim de sua vida, e eu perguntei para ela, qual é o segredo, o seu segredo? Ela tinha uma dicção maravilhosa, uma prosódia excelente, sem cair no pedantismo. É necessário que o ator tenha uma excelente prosódia e fale com absoluta naturalidade e com absoluta segurança. E a memória também é imprescindível, é claro. Aí a Margaride Lopes de Almeida disse assim, Fernando, eu não perdia as conferências do Olavo Bilac pronunciadas no Teatro Municipal. O Olavo Bilac era um grande ator também, não era apenas um grande poeta. As conferências dele eram de um ator. Fascinavam. Parece que ele decorava tudo e conservava o manuscrito ao alcance das mãos se houvesse uma possível traição da sua memória. Aí eu disse, você declama muito bem Ouvir Estrelas, com muita alma, porque eu já ouvi muita gente declamar esse soneto, mas de modo mecânico. Você declama com alma. Ora, direis ouvir estrelas, certo perdeste o senso. No entanto, vos direi que muitas vezes desperto e abro as janelas, pardo de espanto. E conversamos a noite inteira, enquanto a Via Láctea, como um pago aberto, sentido. E ao vir do sol, saudoso em pranto, ainda as procuro pelo seu deserto. Direis agora, que conversas com elas? Que sentido tem? O que dizem quando estão contigo? E eu vos direi, amai para entendê-las, pois só quem ama pode ter ouvido, capaz de ouvir e de entender estrelas. Ela declamava esse soneto de modo admirável, com profunda emoção, porque ela ouviu várias vezes o Olavo Bilac declamar. E a Margarida Lopes de Almeida era também uma grande atriz. As declamadoras, as grandes declamadoras, eram também grandes atrizes naquela época. Então, eu aconselho a vocês a lerem poesias em voz alta, para treinarem a dicção. E a prosa também em voz alta. E, sobretudo, se emocionarem, até sofrer. Quem passou pela vida em branca nuvem, em plácido repouso adormeceu, quem não sentiu o frio da desgraça, quem passou pela vida e não sofreu, foi espectro de homem, não foi homem, só passou pela vida, não viveu. É isso. Eu não atendi a sugestão proposta. Eu coloquei os nomes dos atestados que eu listei, porque senão ia ser uma bagunça se eu jogasse. Não é da minha natureza. Então eu coloquei coloquei de 1 a 47. Aí a gente fala você o número, fala você o número. Não é assim? Tá bom assim? Tá bom. Eu acho que é mais, né, corintiano? Posso demonstrar a minha sugestão? Não, por favor. Não. Não. Vai dar bloqueio nele de vida de artista. É, mas aí ele resolve. Eu a mulher dele. E o Paulo também. E tem o Paulo também, que está vindo. É, o Paulo, ele. E agora é o seguinte, nós vamos então fazer o juramento, né, que nós estamos hoje praticamente diplomando, né, somos diplomandos, e então precisamos fazer o nosso juramento. Então eu peço que todos fiquem em pé. Eu juro. Eu juro. Nesta data, 30 de junho de 2011, Sindicato dos Artistas e Técnicos do Estado de São Paulo. Com a bênção dos deuses do teatro. Estou recebendo. Por mérito próprio. O atestado de capacitação profissional. Qual
Alves e declaro, que todo o conhecimento e técnica foi o bastante, para a avaliação dos meus trabalhos. Agradeço a todos que ajudaram nesta caminhada. Tenho um compromisso de fé com a minha profissão. Com os meus colegas de trabalho. Com os meus contratantes. E com o meu país. Entrego então. Tudo aquilo que eu armazenei. Em proveito. De todos os que buscam. A arte e a diversão. Do qual agora. Tenho pleno conhecimento. Valor. E respeito. Me comprometo. Com ética. Sensibilidade. Emoção. E amor. Ter grandes tratamentos. Com os quais estou. Em contato. Na minha vida pessoal. Na minha vida afetiva. Na minha vida profissional. Feito isso, me consagro nesse instante como um profissional. E agradeço sensibilizado aos palestrantes Denise Fon e Fernando Jorge para nós Sentimento e alma que pudemos assistir. Desta forma, dou encerrado esta audiência de formatura da qual me comprometo ser fiel. Então me considero um profissional. Carlos Carvalho. Leandro Bogoni. Carla Diniz. Henrique Baldasselli, Carolina Lopes, Wagner Chiavini, Tom Moisés, Gabi Abdo, Beatriz da Silva, Suelen Lopes, Keila Rodrigues, Ariel Santos, Priscila Freire, Renata Dias, Manu Prado, Alexandre Muniz, Larissa Maia, Mirtes Macena, Aline Sami, David Guimarães, Caco Oliveira, Leandro Constantino, Andréa Desidério, Bruna Ferreira, Fábio Freitas, Pedro Stegniewski, Henrique Fantinelli, Letícia Lopes, Bruno Lourenço, Valéria Borba, Ana Lima, Nilson Castor, Lucas Bianchini, Ingrid Aguiar. Agora eu sou autorizado a ser profissional. Rafael Grossi. Thiago Wolff. Cássio Abreu. Alisson Carlos. Renato Rodrigues. Denis Mendonça. Sônia Wolff. Leandro de Silva Sanches. Fernanda Labate. Dinas Gomes.
Letícia Elisa e Bruna Nogueira. Agora eu tô sabendo, cara.